Cada vez mais, a educação infantil recebe seu devido lugar de importância dentro do ensino básico. E por entender a relevância desta fase de ensino, a Editora do Brasil apresenta a coleção Bambolê para a categoria Pré-Escola 1. Alinhada à Política Nacional de Alfabetização e à Base Nacional Comum Curricular, a coleção Bambolê é permeada por atividades lúdicas e adequadas à faixa etária, com situações cotidianas, brincadeiras e experimentações que incentivam as formulações de hipóteses, desenvolvem o raciocínio lógico e estimulam a leitura e a escrita por meio de apresentação de diferentes gêneros textuais. Os autores da coleção Bambolê, conhecidos por seu best-seller Brincando Com, trabalham de maneira gradual os conceitos de literacia e numeracia, além das diferentes manifestações culturais e assuntos relacionados a fenômenos naturais, seres vivos, graus de parentesco, rotina, corpo humano e os sentidos, entre outros temas. No manual do professor, entre diversos conteúdos como os objetivos de aprendizagem e desenvolvimento da BNCC e os componentes essenciais da alfabetização da PNA, Bambolê traz sugestões aos responsáveis e à comunidade escolar para a prática de literacia familiar, uma parceria entre família e escola. Essas sugestões têm o intuito de incentivar o contato das crianças com diferentes portadores textuais e desenvolver o gosto e a prática da leitura e da escrita. No material do professor digital, o docente terá acesso ao plano de desenvolvimento anual, materiais gráficos de literacia e numeracia para impressão, materiais lúdicos com elementos da cultura e do folclore nacional, assim como de cada região do país, além de 10 videotutoriais para o professor, sendo 4 deles dedicados à modelagem de aula. A coleção também apresenta o material do gestor digital, que explana sobre o papel do gestor na educação infantil, avaliação, literacia e numeracia, em sintonia com 6 videotutoriais que ilustram as temáticas. Visite nosso site e conheça melhor as coleções da Editora do Brasil que participam do PNLD 2022 para a educação infantil. Editora do Brasil, a qualidade que você já conhece, a editora que você já confia.